Começa. Fala galerinha do YouTube, Vest Gamer. Fala galerinha do YouTube, KickBR na área. E hoje, galera, eu tô aqui com mais um vídeo pro canal, junto com o moço Diamond Black. Fala, oi, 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 gente. Tudo bem? Abaixa o som. Que? Ah, tá. Não. Vai, pode falar aí. Oi, oi, gente. Cara, é sério, eu pensei que você tava zoando quando você falou que usou essa intro. É sério. É minha intro. Cara, não. Não, cara. É você, venha. Venha. Venha, meu encontro. Vem. Eu tô aqui do seu lado, tá certo? Eu tô pegando madeira, que eu venci. Aí, galera. E todo vídeo de Skyward vai ter 10 segundos de... de Minecraft montagem. Então, pode ser que do nada comece o Minecraft montagem. Peraí, eu tenho pelo certo, hein? Porque às vezes eu posso ter pelo errado. Você tá vendo pra mim? Aqui, ó. Agora eu tô vendo essa skin, você não tá vendo a skin. Bicho, foi pele errada, foi pele errada, foi pele errada, foi pele errada. Eu tô vendo você pegando madeira, cara. Matei. Você foi pele errada, velho, eu acho que você tá vendo outra pessoa pegando madeira. Geekzão foi morto. Eu não acredito. Eu não acredito. Eu tô vivo ainda. Não. Eu não. Eu não estava do seu lado. Ah, galera, só vou vamos pegar pra a próxima parte. Pera aí, vamos pra próxima. Voltamos aqui, galera. Depois daquele feio, mas tudo bem. Não, mas eu matei três, né? E depois o vídeo pediu pra me matar, né? Então eu tive que matar. Não precisa contar os bastidores, parça. Aí você degride minha imagem pessoal. Eu degredi, não preciso degredir mais. É, seu malvado, seu cruel, seu péssimo amigo. Por que você fez isso comigo? Ai, tem um cara atrás de você! Que susto! Era pra você, para de olhar. Você tá indo pra ilha de alguém? Tipo, uma ponte, meio pronto. Tô vendo ninguém fazendo ilha perto de mim. Fazendo ilha? É, ninguém tá fazendo ilha mesmo, não, cara. Por isso, que foi que eu disse? Você tá vendo o cara pegando pedra ali, ó? Que o nome dele é... ali, ó, ele aqui, tá vendo? Ah, tô vendo. Ele que tá esperando a gente, ele foi o sétimo. Era pra você entrar, né, mas alguém ficou procurando. Do lado direito. Falou, eu não tô vendo ninguém aqui do lado direito. Ah, é, tô na esquerda. É porque eu tava... Bloco buga. Morreu? Mano, imagina. Eu tô aqui, o... Tô vendo. Ah, tô vendo não. Vem, cadê? Kikizão, vai. É só chegar matando, matando, matando desse jeito. Xô louco, meu. Sou louco não. Vou chegar com o bano, combei. Ah, ele me empurrou pra trás. Cara, olha o nome do cara, ele tem me empurrado. Ah, trouxão. Morreu. Ô louco. Olha, se eu disser que você me acertou, que eu tava perto do cara, eu fui direitinho em mim. Sai, seu trouxa. Vem. Ele vai pular. Pula. Pula! Nossa, ia ser tão legal se eu tivesse aqui atrás. Ele tá sem vida, ele não vai pular. Mas tem problema, gente, queda. Por que tinha um cara atrás, mano? Você, por que você me fala isso? Eu tô na trás. Ô, mano, não, eu te odeio, velho. Te odeio, mano. Então, gente, vamos pra próxima partida. Ah, não, mas vamos até no galho, velho. O cara que tava tentando me estompar falou que tinha um cara atrás. E você, que meu amigo, não falou. Nunca vi isso. Cara, vamos pra próxima. Voltamos, galera. Ih, na minha triste vida. Só nossa, você tá do meu lado. Você tá do meu lado, parça. Perdão. Caramba, mano. E provavelmente agora vai ser a parte do Minecraft que montagem que é? Ou não. Ô, mano, por que o cara tá com todos os ovinhos dele em mim, mano, agora? Tô muito feliz, porque agora eu vou pegar essa mão e matar ele. Mentira, meu Deus. Você morreu? Onde eu tô? Cara, não acredito. É aqui, eu tava conversando com o pai que eles querem isso. Eu não vi que o cara chegou, tava com duas poças de dano. Não, o cara atacou. O cara atacou você pra fora, mano. Você não viu não, os ovinhos dele? Mas tá, eu vou aqui, rapidão, tentando tocar. Não escreves
por baixo. Eu vou te levar, cara! O teu plano! O teu plano! Ei! Cara, é mancada, mano. Vamos pra próxima! Voltamos, galera. E aqui eu nasci perto do Samuel, então já vou pra ilha dele, né, Samuel? Eu tô com botinha de Dino. Mouth to mouth, I breathe you in. Swallow down your jacket skin. Let it drown inside my veins. The sweetest poison I could take. You make it an art. The way that you scar with every word. But before we reach the end, strip me down again. Come and get it one more time. If you wanna lose your mind. Come and get it one more time. If you wanna lose your mind. Come and get it. Se inscreva no canal se você não for inscrito. Samar aqui tá mostrando o creeper dele, ó. Dancinha, dancinha. Então, galera, vou finalizando o vídeo por aqui. Tchau! Dê like, tchau!